Olá, você já está assistindo Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da sua TVE que, nesses, é, nesses meses de começo de ano, estão sendo apresentados aqui como programas especiais. E é sobre exatamente isso, sobre o direito do consumidor, que quem vai falar aqui é o Doutor Santini. Ele fala sobre direito do, do consumidor e, e vai apresentar aqui para a gente uma série de dicas que ele já apresentou no primeiro programa e vai apresentar novamente aqui no, no Consumidor em Pauta. Tudo bem, doutor Santini? Tudo bem, Machado Filho. Sempre tá um aí. prazer estar de volta ajudando naquilo que for possível. Doutor Santini, eu queria que o senhor falasse sobre a publicidade considerada enganosa ou abusiva. Por favor. É, toda a publicidade tem que cumprir com o seu conteúdo. Né? Quando isso não acontece, ela pode ser enganosa porque ela, ela informa ou omite informações importantes que atrapalham ou, ou prejudica. Na hora do, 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 do consumidor tomar a decisão e não condiz com o conteúdo dessa publicidade. Então, é publicidade enganosa. E abusiva, ela é quando fere ou atinge determinadas classes. Né? É, desmoraliza certo, certos valores, ou desmoraliza é, é, ou classifica uma categoria. Né, que não deveria classificar e tratar com forma, de forma imparcial e digna, então é abusiva. E aí considera-se crime. Isso tem que ser denunciado, uhum. tanto uma quanto a outra, denunciado não só no PROCON, mas também na delegacia do consumidor. E aí, ali, além deles cumprirem o que a publicidade, é, por exemplo, a enganosa, é, faz uma oferta numa televisão. Por um valor X, a não ser que tenha um erro grave que o cara justifica. Essa oferta não é cumprida na hora da realização do negócio, o cara tem que ser denunciado e o fornecedor vai ter que cumprir. E ainda tem o dano moral, porque frustrou uma expectativa a qual o consumidor não, não teve êxito na hora da execução do negócio. O senhor falou em, em televisor, às vezes, quem sabe, né? É... Realmente isso é, é frustrante, né, doutor Santini? É. Porque a pessoa vai lá para comprar um televisor de 40 polegadas, vamos dizer, oh, agora vamos melhorar a coisa. E não consegue. Aí é, é propaganda abusiva, é, é tudo. É, tudo vai para cima dele, é enganoso, é abusivo, é tudo. É tudo isso que acontece é, quando a é, pessoa é, vai agora lá. Agora tem situações que o Poder Judiciário, aí entra o Poder Judiciário, por exemplo, uma oferta de uma televisão de 70 polegadas. Que normalmente custa 5 mil reais. Vamos colocar assim, imagina, 5 mil reais é. hoje no mercado. 4 ou 5 mil reais, talvez em ofertas especiais, né? em torno de 5 mil reais. Aí sai por 500 reais. Aí pode ser um erro de gráfica, né? claro. um erro de impressão, etc. Aí também o consumidor tem que entender e se o fornecedor provar que foi um erro da gráfica, um erro de impressão, ele pode... É, buscar uma solução intermediária e não cumprir. Né? Até com a orientação do Poder Judiciário, porque aí ele vai, vai dizer que o mercado não existe nenhuma hipótese de comprar uma televisão de 70 polegadas por cinco, 500 reais. Certo. Aí tu justifica. Agora, quando diz assim, a mesma televisão por R$ 4,500 ou por R$ 4 mil, reais, ele publicou e depois diz que não tem o produto, já no início da campanha. Não tem o produto ou, ou não quer vender ou deixa de atender o que foi publicado, aí tem que entrar com uma ação por dano material e dano é, moral no Poder Judiciário. Não tem outra forma. Doutor Santino, o senhor falou aqui em relações de consumo. O que, que são relações de consumo, doutor Santino? Não entendi a pergunta. Relações de consumo, o que, que são? O que, que, que é uma significa relação, isso? A é, relação de consumo é uma relação entre desiguais. Né? É uma relação entre CNPJ e CPF. Então, o fornecedor é CNPJ e eu, o consumidor, sou CPF. Essa é uma relação de consumo, né? é, que pode ser para produtos duráveis e não duráveis, serviços e outros. Né? Então, a relação de consumo sempre é uma relação entre desiguais. O desigual que é o consumidor, ele é considerado hipossuficiente, ou seja, ele é mais vulnerável que o fornecedor. Então, por isso que a justiça, tanto comum especial, pode fazer a inversão do ônus da prova numa denúncia, ou seja, ele parte do princípio que o consumidor está falando a verdade. E, tem, e quem tem que provar o contrário é o fornecedor, porque o consumidor é o hipossuficiente, hum. ele é o mais vulnerável, ele tem menos conhecimento. É. Então, isto é importante e o código foi muito sábio o Código de Defesa do Consumidor foi muito sábio de considerar o, o, fornece, o consumidor hipossuficiente e vulnerável nessa relação de consumo inclusive isso se aplica ao, ao a quem vende móveis usados, por exemplo tudo tudo, tudo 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 qualquer relação de consumo entre desiguais, né? E aí é importante, é, tem muitos conflitos na compra de móveis ou, usados ou novos, etc. Que é, o fornecedor é, faz um contrato, emite uma nota, ou uma condição de relação de consumo formal e aí que a gente sempre diz o seguinte ao consumidor quando tu contrata alguma coisa, pega por escrito, pode ser até num guardanapo, uhum. isso vale como prova documental. E aí o um não atendimento, por exemplo, da, da entrega do móvel, seja novo ou usado, o consumidor pode desistir da compra e solicitar a diferença que antecipou nesse, nessa relação de consumo. Ele pode desistir porque o descumprimento não foi do consumidor e sim do fornecedor. É muito importante isso aí. Me diga uma coisa, doutor Santini. E, e quando quando a pessoa vai comprar, por exemplo, uma geladeira na, numa determinada loja lá, e a geladeira tem um tem um arranhão embaixo assim, mais ou menos, né? a pessoa pode ficar com aquela geladeira e dizer, olha, eu quero um, um desconto aí, uma não. coisa parecida, não? Se ele é não, ele pode, pode. Aí é uma questão da negociação. Ah, ah, aliás, a loja é idônea. É, se ele comprou a geladeira que ele viu no monstruário, aceitou as condições, o tipo de produto, etc., se é dentro de um sistema de economia de energia elétrica, porque hoje tenho de, claro. é obrigado a colocar lá o consumo mensal, do diário de energia elétrica. Então, a gente compra eletroeletrônicos hoje que usam menos energia, né? seja solar ou qualquer tipo de energia, mais econômico. Tá bom. Aí chega lá o produto para ser entregue. E aí está com um arranhão, ou está com uma pequena batida, etc. Ele não é obrigado a receber. Pode mandar de volta sem custo nenhum do transporte. Ele tem que exigir um produto. Aí, se o fornecedor diz: Olha, eu só tenho essa, é a última, mas eu vou fazer uma concessão especial de desconto. Se eu aceitar, ótimo. É muito comum a gente comprar produtos em mostruário. Eu faço isso. O produto demonstruário é aquele que fica lá usando, etc. E que a loja, de tempo em tempo, descarta e faz é. uma promoção especial. Vale a pena. Não Vai. é questão de, de ser mesquinho na economia. Não, é, é inteligência. Eu vou comprar uma televisão de 70 polegadas que vale 5 mil, ele está me oferecendo por 3,500, 4 é. mil. Porque é. era um produto que estava demonstruário. Todas as lojas fazem isso aí. Então, é uma dica que eu dou, tu pode economizar. E isso, inclusive, está previsto no Código? É, essas coisas assim que, que o senhor compra mais barato, vamos dizer? É não, assim, ele não, tem... entra ah, não entra nesse detalhe. Não, não entra nesse detalhe. A relação de consumo, é, é, primeiro, o Código tem os direitos lá de proteção à vida, à saúde, é, o direito à informação, essa tem que estar na informação. Agora, é, eu sei por experiência, e muitas pessoas sabem por experiência, que eu vou lá, posso comprar o mesmo produto, não tem nenhum, nenhuma danificação, não tem nenhum fi, um vício, nenhum defeito, mas tem uma promoção porque ele era do monstruário Bom, é vantagem para mim? É um acerto entre as partes, entre o fornecedor e o consumidor. Então, aí não, não... Agora, não... aí é importante, aí entra o código. Aí esse mesmo produto e mostruário tem a garantia legal, que é 90 dias uhum. para produtos duráveis, e a garantia contratual, que é o, o fabricante que dá lá mais de um ano. E aqui a gente já falou, quando o certificado de garantia não inclui a garantia legal, tu tem, por exemplo, a garantia de um ano, garantia contratual. Não está citada que inclui a garantia legal, só a contratual, aí tu tem 15 meses. E aí ah, em 15 que... meses apareceu um... Um vício do produto. O que é vício oculto? É aquele vício que tu aparentemente não identifica lá no motor. Ah, um ano e meio, um ano e meio estragou o motor, para um pouquinho. É um vício oculto, a partir da identificação do vício oculto, tu tem 90 dias para reclamar. E eles são obrigados a trocar porque uma peça do motor, seja de automóvel, etc., não foi feita para durar um ano ou dois anos. No mínimo, a vida média é três anos. Então, tu pode entrar, isso pouco sabe, tu pode entrar por uma, uma reclamação de troca da peça por vício oculto, independentemente de ter a validade do certificado de garantia ainda. Venceu o certificado de garantia, apareceu o vício oculto, tu tem direito sem custo nenhum. É, ah, isso, é. isso inclui inclusive automóvel, também. É, inclusive automóvel. Nós mediamos aí uma advogada, inclusive, que não conseguia, Pifou o sistema de embreagem. Três anos. Aliás, não era três anos. Não tinha mais garantia. Nós negociamos com a GM, a GM, a fábrica, deu as peças e a concessionária deu a mão de obra. Custo zero. Aí a advogada queria saber qual é o milagre que nós fizemos. Nós só argumentamos que isso é uma garantia que está no Código de Defesa do Consumidor. Bom, pronto. Doutor Santino, nós vamos fazer um breve intervalo. São. É o tempo só de senhor tomar uma aguinha, um golinho d'água aqui. A gente vai e volta. Estamos de volta e o programa é o Consumidor em Pauta e hoje nós estamos tratando exatamente de direito do consumidor. Estou conversando aqui com o Doutor Santini, que é um parceiro de muito tempo mais ou menos há uns 20 anos. Desde que nós criamos esse programa aqui, ainda no tempo do saudoso Adão Oliveira, né, a gente é, tratou de, de, de sempre é, manter as pessoas aqui no programa. E o doutor Santini é um exemplo disso. tá bem? Doutor Santini, eu gostaria que o senhor voltasse ao programa agora, ou reiniciasse o programa, falando em responsabilidade solidária. O que é isso, doutor Santini? Pois é, na relação de consumo, que é uma relação entre desiguais, CNPJ e CPF, né, fornecedor e consumidor, a responsabilidade solidária é, é, é a cadeia desde o fabricante, distribuição e logista. Então, quando tem um conflito, o que, que a gente sempre recomenda? Eu o meu conflito foi criado aqui na ponta pela loja, pelo comerciante, onde eu comprei o produto ou onde eu comprei o serviço. Então, normalmente eu procuro o, forne, o fornecedor imediato da relação de consumo, que é o logista, o prestador de serviço. Não tendo solução, ou eu querendo incluir numa, numa negociação ou numa ação judicial é, todos os integrantes dessa cadeia de fornecimento, eu posso colocar o, o fabricante, a distribuição e o comerciante. Normalmente a gente bota só o comerciante, mas a gente, por exemplo, em loja de. Qualquer loja, um fogão, uma TV, uhum. etc., a gente também recomenda, se o lojista não resolver, entre em contato com o fabricante do produto. Normalmente o fabricante tem um zelo maior pelo, pelo nome da, da marca, do produto, etc., de superar qualquer tipo de conflito. Tem situações de fabricante demandar entregar o produto sem custo nenhum e retirar aquele que está com defeito, ou que te estragou dentro da garantia. E ainda dá um brinde. Este é o zelo que os fornecedores devem ter com o consumidor. Manter a fidelidade de, do cliente é fundamental. Porque a gente diz assim: fornecedor que não gosta de consumidor, a gente troca de fornecedor e divulga que aquele fornecedor não gosta de consumidor. Ponto. Eu tenho um exemplo bem singelo, mas bem singelo mesmo. É, aconteceu na minha casa, a minha mulher foi abrir um pão e, desses de sanduíche, né? E estava mofado o pão. Então ela, ela ligou para a fábrica e disse, olha, eu tenho um pão aqui que eu abri hoje, está mofado o Ah, então a senhora guarde o pão aí. No... Aí daqui a pouco chegou alguém lá, e sem cobrar nada, sem tanto, levou um pão de, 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 de volta para ela e levou aquele embora. Claro. Quer dizer, é, é a maneira que ele teve de cativar a pessoa, né? E claro. tu vê a atitude proativa do consumidor ligar para o fabricante, porque claro. tu está ajudando, deve ter havido uma falha lá na, na fabricação claro. ou na, na data de validade, que entregou um produto que apresentou não, defeito, é. aliás, é, é, condenou o consumo dele porque estava com problemas é que poderiam claro. preocupar a saúde do consumidor. Doutor Santini, eu vou lhe falar agora, eu vou pedir que o senhor fale. Não é em causa própria, mas é, é mais ou menos. Doutor Santini, em relação ao idoso, o que, que a gente precisa saber para ser bem tratado, para entrar numa loja, para comprar, para tudo? O idoso tem vários direitos, aliás, tem todos os direitos do direito de, de, de consumidor, né? Proteção à vida, à saúde, educação para o consumo, liberdade de escolha. É, proteção contra publicidade enganosa ou abusiva, é, acesso à justiça, facilidade de defesa dos seus direitos, isso é, é o código. Agora, o idoso tem também, aí a Lei Federal 10.741 de 2013, cria o Estatuto do Idoso específico, uhum. a qual prazerosamente nós estamos usufruindo dessa fase. Ele tem, primeiro, benefício do, de. De prestação continuada, que é o B, de bola, P, de pato, e C, de consumo. É, benefício de proteção é, de prestação continuada. É um salário mínimo né, é, para pessoas acima de 65 é, anos de idade, desde, desde que no, no conjunto familiar. As pessoas que in integram esse, é, esse conjunto familiar não recebam mais, por pessoa, mais do que um quarto do salário mínimo. Então, ele ganha um salário mínimo desde que seja portador de deficiência e tenha 65 anos de idade. Ele não está aposentado, mas é deficiente, tem 65 anos, então ele pode requerer o benefício de prestação continuada. É, percebe pensão de filhos. Ué, mas como? O idoso pode receber pensão de filho? Pode, sim. Claro. Porque ele investiu nos filhos, ele criou, etc. Desde que ele não tenha nada, ou não, não, não tem nada a receber, e aí ele tem uma, ele requer via justiça, tem uma lei chamada 6.515 de 68, que, que prevê a necessidade de, do, do idoso solicitar pensão aos filhos, desde que os filhos é, provem que eles têm condições de pagar. Também se o filho não tem, claro. ele não pode buscar. É, isenção do imposto de renda. Oh, é, ele pode ter isenção de, é, de imposto no valor de R$ 1.903,88, se ele receber até 1903, 88 1.903,88 por mês, e podendo chegar a R$ Desde que esse 3.807 seja 50% de pensão ou proventos. Então, ele tem isenção do posto de renda. Atendimento é, preferencial no SUS e nos órgãos públicos. Preferencial e prioritário. Então, ele tem acesso preferencial em serviço do SUS em órgãos públicos pela idade, a partir de 65 anos. E, e está lá previsto. No artigo 15, também ele tem atendimento prioritário quando atingir 80 anos. Aí não é preferencial, ele é prioridade sobre todos os demais. Então ele é obrigado, vai na Caixa Econômica Federal, 80 anos. Pode passar na frente dos preferenciais e dos demais. Tu é prioritário. Normalmente as pessoas que atendem o público perguntam, que idade o senhor tem? aí a gente gentilmente vai dizer, ó eu sou um jovem de 80 anos de 80 então passa por aqui que atendimento isenção do transporte público aí tem um questionamento não é não, aí tem que ter um diferencial também do poder econômico até dois ou dois salários mínimos que o cara recebe ele tem isenção do transporte público tanto municipal quanto intermunicipal isso aí tá vagas exclusiva é, no transporte público, todos os homens são obrigados a ter 10% dos assentos destinados a, a idoso, preferencial ou prioritário. Vagas em estacionamentos, também, público e privado, aí 5% tem que estar destinado. Ou pode ver aqui em Porto Alegre, tem vaga lá, idoso, tem que ter 5% da capacidade total de, de vagas disponíveis para estacionamento. 5% para, para idosos. E medicamentos né, sem custo, quando são de forma continuada, por requisição médica, também é de graça. E prioridade nos trâmites da justiça. Aí, o artigo 71 do Itoso, é, e também no, no Código do Processo Civil, o idoso, quando entra com um processo na justiça comum ou especial, ele tem preferência ou tem prioridade sobre os demais processos. E aí também, a, a, o, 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 quando tu tem os precatórios, né, que são decorrentes de um processo transitado e julgado na, na justiça, aí tem uma escala geral que a ordem de pagamento é por faixa etária. Então, o idoso acima de 60 ou 65 anos... Entra primeiro do que um cara que tem precatório a receber de 40 ou 30 anos. Então, são algumas vantagens né, da, é. da melhor idade do idoso que tem que continuar com uma vitalidade. Eu digo o seguinte: quando alguém pergunta assim, o que, é que o senhor faz? Eu uso um termo chula, digo eu estou na categoria de vagabundo. É na é que... realidade, não é vagabundo, eu estou na categoria do ócio criativo. Mas eu digo, fazendo coisas prazerosas, esse é o detalhe da qualidade de vida, fazendo coisas prazerosas e algumas ganhando dinheiro. Pensando e agindo sempre de forma coletiva. E respeitando a tudo e a todos. Doutor Santino, o senhor falou em transporte coletivo aqui, eu gostaria de lembrar. Eu cansei de pegar ônibus e olha que eu tenho já uma idade bem avançada. Mas eu, eu cansei de chegar ali. Os primeiros bancos são aqueles amarelos, é isso, né, que são é para as pessoas... São identificados. São identificados. Aí vai uma senhora, uma, uma senhora de 30 anos, com uma criança no, a, aqui, senta, senta ela, senta a criança e fica um com, batendo papo com o cobrador. E eu entro e fico em pé. E o que, é que eu tenho que fazer? Quem é que tem que, que tratar disso aí? Normalmente quem controla isso é o cobrador, né? Uhum. Se não tiver cobrador o motorista. Pois é. é. E eles fazem e eles fazem de conta que não é a responsabilidade dele. Claro. Então tem que ligar, tu não vai criar uma confusão dentro do ônibus. Tem claro que ligar para a central, né? O EPTC no caso que controla o transporte coletivo aqui em Porto Alegre ou para a empresa que está praticando esse transporte coletivo, diz, ó, oh, no ônibus tal, no horário tal, ocorreu isso aí. Gostaria que vocês orientassem. Mas o mais grave é quando tu pega jovens fingindo que está olhando ah, é, é. o celular ou fingindo que está dormindo é sentado no, num banco preferencial é. do idoso. E aí eu digo o seguinte, a gente não briga. Quem, não, quem nasceu... Sem berço vai morrer sem berço. Isso é educação. A gente aprende em casa, né? Respeito, tratar dignamente, a gente não aprende isso em casa. Não é a escola que faz. A escola a escola ensina. A educação é familiar. Então, lamentavelmente, a gente tem que ponderar eu fico possesso. Por exemplo, este é o exemplo aí. Hum. Eu mesmo tendo sentado num banco preferencial e vem uma senhora com criança, eu levanto claro. e dou o assento para ela. É, não é? Mesmo que eu tivesse qualquer deficiência física, que não é o caso. Doutor Santini, chegamos ao final de mais um Consumidor em Pauta, que hoje tratou exatamente de um programa, se tratou exatamente de um programa especial falando sobre... É, os, uh, os direitos importantes, dicas importantes que o consumidor eh, deve conhecer. Eu quero agradecer muito o doutor Santini e lembrar a vocês que amanhã eu estarei de volta aqui, nesse mesmo horário, eu vou tratar de mais um Consumidor em Pauta. Muito obrigado e até lá.